tempo andando e hoje eu andei. Olha que faz hora que eu saí de casa, hein? Cheguei na tão sonhada. Deixa eu filmar esse busão aqui. Que eu vou tentar voltar nele, não vou voltar a pé mais não. Morri hoje, hoje eu cansei. Ontem também andei demais, né? Então, ó, por incrível que pareça, cheguei na entrada do tão sonhado Castelo de São Jorge. Agora vamos ver se eu tô no lugar certo, né? Eu acho que é. Ixi, rapaz, antes de 1846, faz uns 2 de janeiro, cara, olha. Lá, filmando aeromuro. Pô, deixa eu sair daqui, senão essa música vai atrapalhar meu vídeo. Deixa eu entrar lá pra dentro. Cara, o portão aí imponente. Opa, o som atrapalhou. Olha pra isso, aqui atrás de mim. Passei pelo portão, saí de perto da música, senão o YouTube não deixa o vídeo. Nunca vi falar nisso. Uma piada, né? Aí, ó. Bonito demais. Eu tô entrando aqui num lugar que tem muito tempo de história. Por isso que tem o nome Castelo de São Jorge. Tem um santo ali. Pra quem acredita, vem aí e dá uma olhada. Quem é religioso, né? Bom, eu vou botar pausa pra não ficar muito. 10 pontos. Pessoa normal. Idoso, 85 anos. Que é o certo, tá certo. Então tá aqui a entrada do castelo. Mas eu andei, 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 nadei, nadei, nadei. Vou morrer na praia, porque eu não vou pagar 10 pontos pra entrar aí, não. Tudo bem que é bonito e tudo mais, já vi muito lugar bonito nessa Lisboa, mas a grana tá curta, não dá pra pagar não. Mas pelo menos eu vou filmar aqui, ó, no fundo lá o mar, a da mureta. E sinceramente, é muito bonito aqui, dá gosto de andar aqui. É o lugar onde o cara tem que conhecer uma vez na vida. Não tô falando para vir aqui todo ano não, mas uma vez na vida, se você puder vir, venha. Lisboa vale a pena. É bonito, lugar sossegado. Até agora eu não vi roubo, né? Então, sinceramente, aqui é bonito. Aqui é o lugar que o cara tem que vir visitar, né? Mas para mim não é que tá caro, é que para mim no momento tá caro entrar no castelo. Não vou poder. Desculpa. Não vou poder ir hoje lá dentro. Só vou quando a minha família chegar, que eu tiver estabelecido, tiver tudo ok, aí eu venho com o carro. Eu não tenho vergonha de dizer não, tá? Eu não vou poder pagar 10 euros, velho. É dinheiro demais, entendeu? Para mim no momento. Mas eu tive o privilégio de subir aqui, filmar outros lugares bonitos, que são de graça, né? E eu não gosto de nada de graça, mas dessa vez eu vou ter que abrir uma exceção. Olha. Pensar que é tão antigo, né, cara? Muito da hora. Bom, desejo realizado. Vou finalizar os vídeos agora, que eu vou pra casa tomar um banho, que eu tô fedendo só a jumento. Molhado. E vou descansar um pouco e eu sou de aço. Eu pensei que fosse, mas não sou não, tá? Então, gente, é isso aí. Um abraço pro Camilo na América, filmando de tudo. Vou sair aqui mostrando a última imagem, essa entrada.